Economia com viagens. Esta foi mais uma postura adotada pelo presidente da Câmara de Jaú, Roberto Carlos Vanucci, nos 2 anos de administração. Ele limitou o número de viagens de vereadores e assessores a São Paulo e Brasília, o que acabou gerando uma economia. A gente tem ouvido, através dos canais de TV, muito abuso com o dinheiro público. E logo que eu assumi, uma das maiores preocupações minha é tratar o dinheiro público com muito respeito. Entendo que o dinheiro público ele é meu, ele é seu, ele é nosso, através das nossas contribuições, através dos nossos impostos. Então, eu tive que aprender a valorizar isso. E a gente vê em alguns canais de TV o abuso, em outras prefeituras, as pessoas esbanjando o dinheiro público, principalmente no que diz respeito às viagens, que muitos vereadores, muitos parlamentares, de formas desmedidas, né, gastando o dinheiro público. Então, eu limitei o número de viagens, uma viagem ao mês. Entendo que é o suficiente para que cada vereador faça seu contato, vá buscar recursos para o nosso município. E eu não tenho dúvida que com essa economia eu tenho condições de dar um retorno ainda maior para a população.